Eu sou um homem aí no meio curtindo com a gente, certo? Valeu? Nas veias deles corria a energia do sol, certo? Agora nós vamos tocar Crise da Fome. Thank you.
Thank you.
isso aqui é o último som da noite, porque eu tenho várias bandas ainda pra tocar, ok? É, quem tá no fundo? Não, o som tá bom aí, mas falta
mais pancadaria. Você, o que você acha? Cara da Alemão, não? Aí, cotovelo doendo, só isso que eu acho, cara. Não faz nada. O que você acha de São Paulo esse? Uma merda! Você, o que acha de São Paulo esse? Item. Hã? Item. Não vai rolar um som, não vai rolar um lobby de macarrão? Ah, chega! Para, filma lá! Thank you.
Thank you.
Música.